Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Nós estamos hoje aqui no dia de sábado, estamos aqui numa chácara, reunidos, quer dizer, não chegou muita gente ainda. E aqui tá a irmã Maria, ela já fez um cafezinho. Fala um bom dia, irmã Maria. Bom dia, tá com a boca cheia, né? Então, ela já fez um cafezinho e ela tá tendo o privilégio de usar a minha canequinha, ó, é a primeira. Primeira vez que tá usando. A Lívia tá aqui. Fala oi, Lívia. Oi. E aqui é onde a gente vai ficar hoje o dia inteiro com os irmãos, que eles não chegaram ainda. Fala bom dia, irmão Ronaldo. Bom dia, tudo bom? Aqui o Cícero. Fala, pessoal. Aqui é o irmão Zé, que é a esposa da irmã Maria. Bom dia, irmão Zé. Bom dia. Toma um cafezinho aí, irmão Zé, ou é chá? Cafezinho, né? Com biscoitinho de polvilho. Olha que chique. E aqui já tem uns pãezinhos. Tá meio murchinho, mas dá pra comer. Biscoitinho de provuí. Um bolinho de maracujá. E até a Lívia vai tomar café, gente. É, não tem leitinho, vai café, né, Lívia? Ah, vai ter o chazinho. O chazinho é pra mim, gente. Tomar, né? Chazinho. Pra mim, não. Pra quem gosta de chá. Então, vamos esperar o pessoal chegar, porque eles foram no mercado. Vai ter gente chegando mais tarde. O pessoal gosta de dormir até mais tarde, né? Em vez de estar aqui já, sofrendo aqui da natureza. Olha que gostoso que é aqui. Tem piscina ali, ó. Acho que já mostrei a piscina. Ali, ó. E aqui em cima tem uma parte que deve ser... Não sei se é campo. Vou dar uma chegada lá. Opa, tem um ressalto aqui. Quase eu caí. Hoje amanheceu bem frio, mas como amanheceu um sol bem gostoso, já tá começando a fazer calor. Vamos subir aqui, tem uma escadona, uns degraus bem largos. Ah, aqui é um campinho, ó. Tem umas árvores frutíferas. Oi. Tem umas árvores frutíferas aqui. Olha aqui, tem carambola, gente. Olha aqui, pra quem não conhece o que é carambola. Olha aqui, ó, a penca de carambola. Tá aqui no bolso da frente. Ah, tá. Toma cuidado lá, tá? Então, como eu tava falando, tem umas árvores frutíferas, tem manga, acerola, outro manga, aqui eu não sei se goiaba, e o campinho, ó. E ali é uma outra saída, provavelmente ali é a outra rua de cima, né? Pega duas ruas, aqui um campinho bom, ó. É aqui onde a gente vai fazer as brincadeiras. Se tudo correr bem, se Deus nos permitir, nós vamos fazer as brincadeiras aqui. Mais pé de goiaba, pé de seriguela e por aí vai. Aí aqui tem uma rampa. Olha, agora eu vou descer pela rampa. Tem uns pés de coqueiro aqui. Será se é coqueiro, se é palmeira? Não sei nem diferenciar. Sou bocó. Tem umas plantinhas aqui. Aqui é a entrada, ó, da chácara. Vou mostrar lá fora pra vocês como é. Ali é uma outra chácara na frente, que tem bastante árvores, por sinal. Nosso carro tá aqui. Estamos aguardando o pessoal chegar. Olha aqui como é que é bonito. Olha esse murão. Essa chácara aqui tem um murão bem alto. Olha. Essa daqui tem bastante área verde. Que gostoso. E pra lá tem mais, ó. São mais chácaras. Bem bonito aqui. Gostei. A gente já veio aqui nesse lugar, só que numa chácara mais pra cima. Acho que pra cima ali, ó. Aqui chama... Acho que é Estância Montreal. Um condomínio de chácaras. Bom, conforme for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês. Tá bom, pessoal? Pois é, gente. Olha aqui o pessoal na cozinha ali, ó. Sabia as cabecinhas das mulheres fazendo comida? Agora já estamos preparando o almoço. O pessoal já chegou, a maior parte tá chegando.
tá o irmão Micael preparando um lugarzinho. Acho que panelazinha dele, eu acho. Ele tá mexendo. Panelazinha. É, olha lá, tá vendo? Tem casa, tem que fazer isso mesmo. É. Aí tá os irmãos conversando. Quando tiver andando, você vai ver só. Então, eu falava que um companheirismo muito agradável, por sinal. E nos preparando pra daqui a pouco almoçar. Bom, gente, agora é a hora do nosso almoço. Nós já montamos nossa pequena praça de alimentação. O pessoal já está se alimentando ali, reunidos ali. E eu também vou pegar meu prato e vou fazer a minha parte. Ou seja, saciar meu corpo, que está precisando também. Os irmãos estão lá na mesa de alimentação pegando. A Madalena tá lá no cantinho. Aquela ali é pau pra toda obra, viu, gente? Aquela olhadinha que ela me deu, tá preocupada comigo. Por que eu não fui lá pegar comida ainda? Eu já conheço a esposa que eu tenho. Olha lá se ela não fizer meu prato, viu? Aqui a comida já tá pronta. Logicamente todo mundo já pegou, né? Carne de porco, ali o alface, que farofa, feijão, arroz, refrigerante. E ali tá o pessoal comendo. Olha aqui, que gente linda comendo aqui. Tem foto do C de Costa? Não achou? Deixa eu subir ali agora que o pessoal tá querendo fazer uma brincadeirinha lá. Vou ver aqui o que vai dar isso. Cadê a Madalena? Ah. Acho que ainda não. O pessoal tá ali embaixo na sombra. O dia hoje tá muito bom, mas nós estamos correndo ainda um pouco do frio. O pessoal está se reunindo ali, que vai fazer uma brincadeirinha daqui a pouco. Vamos ver o que vai dessa brincadeira. E aqui estamos nós nos organizando para uma brincadeira. Crianças correndo para lá, adultos correndo para cá. Não estou vendo nenhum, mas deve estar correndo também. E Madalena se preparando ali na frente com o pessoal, organizando a brincadeira. Dois disputando um cabinho de vassoura ali. E o irmão Isaac lá no fundo com a sua câmera para fazer as fotos. Então vai, passa aqui, cadê o meu bota? Tá onde?
E as mulheres ali entrando num acordo quanto às regras. Vamos ver o que vai dar essa brincadeira hoje. Tem dois botões. Tem dois botões para gravar. O de cima, o zoom é mais lento, e o de baixo, o zoom é mais rápido. É, o pessoal agora está se movimentando lá. O pessoal está animado. Vamos ver o que vai dar essa história toda aí. É, pessoal, eu quero aproveitar e dizer o seguinte. Tem muitas pessoas que gostariam muito de estar aqui com a gente, mas infelizmente não estão por conta de circunstâncias, né? E eu sei que não é fácil. Para uns, a distância, às vezes o dinheiro, porque a gente mora em outra cidade. E para outros... Bota aí pra bater foto. Infelizmente, a preocupação, né? Opa, bati aqui sem querer na câmera. A preocupação de alguns comentários que possa vir sobre eles. Não admite, mas é isso. Então eu quero aproveitar e gravar e dizer o seguinte. Venha pra cá, venha ter companheirismo com a gente. Tem que ter medo não, pessoal. Faça como eu, se liberte. Gente, eu quero ver o que vai dar isso. Porque amarraram os pés. Um direito com o esquerdo e elas têm que andar daquele jeito, ó. Ó, até chegar na lista. Ou na risca, como queira lá, ó. Lá vem eles, pessoal, lá vem eles. Tem que vir aqui na risca e voltar. Que Madalena demorou para chegar. Madalena não foi bem, nem a irmã com ela. Olha o João, olha o João. Cadê o nosso prêmio? Cadê o nosso prêmio? Cadê o nosso prêmio? O João quer comer doce. É. Bateu algumas fotos? Bati uma. Tem que aprender a bater mais. Olha o João, vai que vai na correria, ó. Ó, menino esperto. Agora tem que ler certo lá, porque senão vai ler errado outra vez, aí já dá zebra. Chegando, mete a roupa.
Mas não era pra carregar assim, não? Agora nós vamos para a famosa brincadeira dança da cadeira ou das cadeiras. Vamos ver o que vai dar isso aí. É, até eles entrarem numa cor lá, eu vou esperar. Eu comprei um gimbal, falei pra você, pra usar com o celular. Oh, não pode ter criança aí, senão bate nas crianças. Daqui a pouco tem um campo de futebol pra nós desenhado no chão. Ali, irmão Isaac, está a dupla de dois no violão. Uma dupla de dois. De dois. Olha o violão, olha o violão, olha a música. Fora do risco. Não, Gabi. Peraí, irmão Ronaldo. Se ficar com o grafo lá de dentro, você desclassifica. Gabi. Vai, ó. Vocês prestem atenção, hein? Vou apitar e vou começar a tocar. Vocês vão. Vai, vai. Roda, roda. Roda, roda, gente. Já ficou o nego fora da roda, ó. Ficou o nego fora da roda. Tirar uma cadeira agora. Tirou já. Irmão Isaac, vai batendo foto, porque ela vai dar o quê? Acho que 2.000 fotos, não vai? Ah, nem isso. Vai fazendo aí o que você conseguir fazer. Depois você vai ver o resultado. Ô, João, vem mais pra cá, ó. Epa, caiu alguém! Quem caiu aí? Ninguém? A Bárbara, com a tirou uma cadeira. Fora da roda! Fora da roda! Tá muito longe, vai até chegar aí e cai mesmo. Deixa eu ficar mais longe aqui que é melhor. Ficou mais uma fora. Tira a cadeira. Ô, irmão Isaac, você vê algum erro nisso aí, irmão Isaac? Hã? O Isaac tá ali me ajudando aqui, ó, fazendo foto. Tem algum erro nisso daí, meu irmão? Nada, só união. Só união, só a lógica é só união. Não sei como é que a pessoa pode ver erro nisso daí, eu não vejo. Jamais verei. Não tá muito perto, hein? Não tá muito longe da roda, não? Não tá muito longe da roda? Então roda em cima do risco agora. Ana, hein, irmão Ronaldo?
Roda em cima do risco, então. Roda em cima do risco. Pra, em cima do risco. É, aí dentro, aí dá. Em cima do risco, só em cima do risco. Bom, vocês querem assim, vai. Só quando parar, chegou na galera. Vamos correndo dentro do risco. É fora! Gabriel parou sim! Mas um parou, outro não! Ué, você tem que falar? Vai de novo! Ah, não, olha pra ele! Entra no acordo aí, gente! Será no céu, pai. Olha que linda lá, ó. Fica perto. Ô, não, salva nós, né? Pelo amor de Deus, né? Vai correr. Vem correr. Mais uma fora. Salva nós. Ô, irmã, você ficou indecisa. Tava indo tão bem. Deixa eu ver os nossos músicos ali. Nossos dois músicos, dupla de dois. Vem me levar, lá, vem logo, doce carruagem. Olha o medo, olha o medo de você sentar lá. Opa! Opa! Mais uma fora! Agora eu quero ver! Mais uma fora! Agora eu quero ver! Agora duas cadeiras para três! Vai, irmão. Irmão Isaac. Tem uns lances aí que você não pode perder. É, já tô tirando. É, cara. Não é? Tá querendo sentar sem a música terminar, é? Se alguém andar aqui dentro, aqui vai ser desclassificado. Aí, juizão, dá mole não, juizão. Ah, juizão, bota a ordem na casa. É, isso aí. Parou, a gente tava entrando. Não, mas só quando eles pararam a música. Esse juiz parece diabo. Vai, esse juiz aí não tá perdendo nem a música. Agora só uma cadeira. E tá aparecendo cachorro tudo quanto é lado aqui hoje, ó. Tem mais um ali. Olha, vamos lá. Vai.
começa. Vai a música. Vai, tá dando ideia pra ele. Essa eu gosto de ver, viu? Como é que é? Ela vai correr em volta dele e tentar na queda. Ué, mas... Tem que ser a mesma distância, né? Põe lá. Tudo bem? Põe lá. Eu olhei, Vai dar uma respirada aqui. Não complicou mais, hein? Ele tá querendo roubar, ele tá fechando o pé. Mas quem tiver ali na roda... Vai ser assim mesmo. Melhor aí, gente. Agora vai valer. Quem é melhor aí, ó. Pisar aqui, ó. É, vai ficar mesmo. Com a música que tá tocando, vai perder, tá bom? É, tá que tem uma que começa. Aí acho que é. Essa eu quero ver. Ah, essa foi boa. Ei, já pegou, já ganhou. Foi tão rápido que não deu nem tempo de gravar direito. Pode comer a maçã. Pode comer. Quer a maçã? Essa foi rápida, hein? Foi rápido. Ela mordeu, ó. Não conseguiu tirar, tem que tirar. Eu quero ir. Quer morder, João? Vem, João. Coloca aqui o pedaço pra você. Tem outro maçã. Vem lá. Afunda, João. Afunda. Ela mordeu, mas não conseguiu. Mordeu, mas não arrancou. Afunda, João. Afunda. Vai. A maçã tá aí, pega. Afunda e morde. Vai, morde. Pode comer a maçã. Eu queria a maçã. Tá empatado. Já que você emprestou mesmo, tá empatado. Ô, Madalena, vai mais outro? Não, a outra brincadeira da maçã. Hã? É só a maçã. Mas tem do Porto Vivo? Não, tem. Fala que a maçã não faz. Mas vai fazer mais brincadeira? Morto! Eu já vi, a Gabi. Vai. Olha o pequenininho morto vivo aí, ó. Não, peraí. Vai. Vai lá com o vovô, vai lá com o vovô. Vem aqui. Vai. Vivo! Tem que ser mais rápido, gente! Vai! Vivo! Morto! Vai mais rápido! Morto! Vivo! Vivo, morto! Todo mundo tá esquecendo demais, né? Tem que ser mais rápido! Você tem que ser mais rápido, juiz! Vai! Morto! Eu mandei que tá pedindo aí que não tirou, hein? Vivo! É vivo! Ó, oh, ela tá me mexendo e tirou! Vai! Vivo! Vai ter que dar uma mexidinha, tem que tirar. É, ameaçou já. É, ameaçou já não pode, né? Ô, Madalena. Não é morto, é morto. Hã? Mas é morto. Demorou morrer. Vai de novo, vai. Eu não vi, eu não reparei. Vai de novo. Vivo. Morto. Vivo. Não deu tempo, mas não deu tempo. Você não deu tempo. Não deu tempo. Oh, não, mas o movimento. Não, mas você não pode fazer assim. O movimento não dá. Não, vou na esposa.
moça aí, não. O movimento não dá, ué. Tem que ter paciência. Não, tem que ter paciência. Não. Mas não pode, irmão. O joelho não aguenta. Morto. É agachamento. É agachamento, é. Sim. É agachamento. Morto. Devagar, né? Morto. Ah, dançou. Movimentou errado. Vai de novo. Vai ficar daqui, ó. Morto. Vivo. Morto. Vivo. Morto. Não dá nem tempo do pessoal baixar, irmão. Vai devagar. Não, mas pior que tá difícil aqui. Vai ficar a tarde inteira aqui. Tem que ser assim mesmo. Mas não tem problema que fica a tarde inteira. Mas tem que dar um tempo pra eles. Morto. Olha, nem se mexe. Vai, vivo. Não, eu não tenho nada. Vai, morto. Vamos travamento. Vivo. Vivo. Ah, agora está perto. Agora está por volta. Só aí, tem um aqui, ó. Aí, mais perto é melhor pra mim. Vai. Vivo. Vai. Morto. Vivo. Vivo. Morto. Morto. Vivo! Repetindo assim, rapidão. Vai, morto! Morto! Vivo! Vivo! Morto! Vivo! Não, demorou? É, Manau! E um intervalozinho de cada vivo morto? Tem que dar. Assim, segundos. Só vai. Vivo! Mas eu quero ver o joelho que vai aguentar isso, hein? Vivo! Vivo! Morto! Morto! Ela já tinha saído. Já. Não, mas ela já tinha saído. Morto! Tinha. Já saído. Já vivo! Mutela. Morto! Vivo! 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 Morto! Vivo! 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 Então, a irmã nova sai também! São dois! Aí ficou dois ali, ó! Ganhou a mão! Ah, não aguentou o olho! Ganhou! Pra amanhã, Madalena. Pra amanhã, senão amanhã não tem. Repete. É, mas nós estamos na... Nós fez a 6. Sim, tem 17 brincadeiras. É? Nós fez a 6, tem 17. É aí em cima e volta. Outra vez. Na presença. Desce aqui. Pam, pará, pam, pam. Sol, sol. Não, aí volta aqui. Ah. Na presença. Lá. Volta aqui embaixo. Sol. Dois, dois. Isso. Ré, isso. Lá e ré de novo. Isso. Na presença de cada aí embaixo. Sol. Ré. Lá. Ré. Pronto, tá, tirou já. Cadê a torcida do de preto aqui, ó? Preto vai perder, hein? Mas vai ganhar! Vai, pra fora, fora. Quer atrapalhar tudo? Irmã, não fica nervosa. Lembra dos parques na infância, irmã? Lembra dos parques? Não, assim não é você tá nunca.
Vai perder! A irmã Madalena acertou um monte ali, não foi? Não foi, ela. Ah. Olha, quase, hein? Ah, já perdeu? Vai ter que jogar ainda? Pera aí. Agora é a vez lá. Vamos ver quanto que eles acertam, né? Eles são bons. Ó, o de rosa tem um ponto aqui, hein? Eu perdi essa. Marca ainda não, tá? Vai. Problema não. Marca ainda não. Vai. Devagar, Manalva. Ô, Manalva. Tá jogando fora por quê, mano? Na garrafa. Ó. Acerta só uma. Não joga fora, vai, não, mano. Na garrafa. Perdeu. Aí, quase. Vai, Manalva. Perdeu. Quase, quase, quase. Ai, fica falando que eu ia perder. Força positiva, vai. Opa! Derruba o resto, ninguém brinca mais. Mais ainda. Não é pro lixo. Peraí, peraí. Dá um pedaço aí. Eu vi. Não, faz assim, pera assim, onde o senhor quer? Vai, vai. Não? Você conseguiu fazer duas vezes, daí vai ser o. Meu pai é o melhor. Meu pai conseguiu três vezes. Meu pai também é muito bom. Aí, a Bianca depois. Olha só, quase, hein? Quase tá, tá pertinho, né? Ó. Eu também joguei. Ah, ele só voltou no treino. Conseguiu! Sete de cada lado. Conta aí. Olha um vião, um vião, um vião, um vião. Olha o João, olha o João. Aqui, ó. Olha, ali tá mais perto. Avião, tchau. Olha aqui, que bom, João. Vem me buscar. Olha aqui, irmão. Olha aqui. Vê se o senhor consegue dar um passo aqui. Tá. Aqui, ó. Vamos pegar. Vai, o rosa começa. O preto. O preto começa, vai. Quer saber mais já do que já estão prontos aí, já? Vai, baixa o corpo. Estão prontos já? O quê? Mas vai jogar aí. Manalva! Você não vai ganhar pontos, não. Tem que ser sério. Sabe que o nosso time aqui tá desfalcado. Prendeu comigo, hein? Você viu? Tá vendo? Quase. É assim, Ronaldo. Ó. Não deu, hein? Não deu, hein? Agora, né? Tá bom, meu. Ó, é assim, ó. Então tá, então vai. Assim é pra profissional, pra amador de pois é. Igual malha. Tô especializando, irmão. Ó. No final ela termina. Mais perto. É. É, a salvação é eles perderem. Vai pra gelo, né? Tá, e vai esfriar mesmo. Ah, já na primeira, hein? Vai, vai ganhar! Já na primeira, hein? Vai, vamos ver. Aqui é rosa, precisa preto. Vamos. Ah, agora certo. Pessoal, agora vai continuar a brincadeira. Parece que estão vendo ali sobre cabo de guerra, sobre outras coisas ali. Vamos ver o que vai dar. Saco é pequeno mesmo, o saco deveria ser bem, bem grande, né? É. Mas encontrar saco grande eu não consegui. A equipe que tá marcando os pontos aí, as pontuações. Vai,
Por que, que nós temos necessidade, irmão, de gritar quando vai dar instrução, hein? Se cair, dá nada. Ô pequenininho, você tá na frente aí, ó. Só pra ver quem que vai pra passear. Corrida de saco. Tira as crianças da frente aí, ó. Espera aí, espera aí. Faz uma geral, irmão Isaac. Faz uma panorâmica. Demora. Ó a frente aí, crianças. Pessoal, os ajuizados, viu? Vou pegar a Madalena, ela ver como é que a Madalena tá dando aquele saco lá. A minha neguinha aí que Deus me deu, ó. Opa, lá vai. Oh, meu Deus do céu. Nem deu pra começar, Madalena. Minha neguinha não conseguiu sair nem de lá, meu Deus, direito. E ela que é a idealizadora da brincadeira, hein? Vamos lá, pessoal, tá enrolando. Quatro com quatro, oito. Ah, o de cá vai conseguir. Eu sabia. Ah, quando eu vi o celular, falei, ah não. O pessoal vai ganhar aqui. Bateu uma mulher lá. É, então. Puxa, puxa, puxa.
Já tá bom, Madalena. Já deu. Sai de perto, irmã. Ligeiro. Sai de perto. Sai de perto, irmã. Ah, isso é fácil. É, o certo é rodar e soltar. Aí ele chegou. O certo é assim, você põe um. Aí, gente, sai de perto, viu? Olha o que eu tenho lá. Já tem que ficar pra cá, não pode ir lá. Paulo não pode escapar da mão, senão machucou. Por quê? Senta com a Lorena. Aí começa a cronometrar. Valeu. Cadê o João pra pitar? Pita! Peraí, cadê o você vai, Ivone. Tem que sentar a cabeça. Peraí, vai. Aí você apita, João. Ela começa, ela dispara. Vai pro outro lado. Você vai ficar tudo. Tem que ficar longe do outro lado. Vai. Vai reto. Sai daí, vai. Mora, sai daí, mano. Vai reto. Vai agora. Vai uma última, vai. Vai agora. Sai daí, Mister. Vai. Vai, bate de novo. Eu tô falando que é perigoso. Vai pra frente. Aí, corte agora, bate. Aê, bate de novo. Segura com as duas mãos. Vai, pega com as duas mãos. Forte, vai. Bate forte. Dá uma mordida. Ele nem tá olhando. Na sua frente, calma. Vai. Forte agora! Volta! Aí, volta! Amor, sai daí! Batendo no seio, olha aí, ó! Peraí! Vai, João! Fura a bexiga aí! Ó o Joaquim! Ó o Joaquimzinho aí, ó! Põe a ver! Bate agora! Sai, João! Mais alto! Mais forte! Mais alto! Aê, quase! Vai mais uma! Vai pra cima! Pra cima! Mais forte! Mais alto! Pra trás um pouco! Vai, forte! Pra cima! Mais alto! Mais alto aí! Vai! Agora! Vai! Mais alto! Aqui, ó! Aí não vale, né? Mas não tem tempo, né? Não tem tempo? Agora de novo! E é pra ter tempo, né? Vai arrancar duas folhas da coisa. Vamos, Madalena! Vamos, Madalena! Mas não tem tempo, todo mundo tá atrasando. Tem que ter o tempo, Didi. Tá cronometrando. Mais que o João ganhou aí. Quanto que ele foi? Cadê o João? Vai, João. Na hora que você falar já, ela vai. Fica lá perto. Joaquim, não fica lá perto. Um, dois, três. Pra frente. Aí, vai pra frente.
com a ajuda assim. Aí! Agora, agora! A cabeça do Eliade! A cabeça do Eliade! Vai um pouquinho mais pra frente. Abaixa mais! Aê! Pra frente! Vai pra frente! Vai pra frente! Vai, vai! Boa! Rapidinho, né? Ficou só eu treinando enquanto os outros faziam. Ficou 10 minutos lá. Olha só, quase soltou! Contra nós, Itu e São Paulo. Vai, vai, vai! Vai, olha o pé dentro da roda, não pode! Frente, vai pra frente, aqui. Isso pra frente, pode ir. Vai, dá 3 passos, vai. Vai, pra frente, pra frente. Pra frente. Isso, mais outro passo. Mais outro passo. Mais outro passo. Um pouquinho pra direita. Direita. Não, direita é o outro lado. Outro lado. Isso, agora vai, reto, pra cima. Um pouquinho pra cima. Pra cima. Um pouquinho pra cima. Direita. Abaixa. Direita. Direita. Aí, põe. Lá, mais pra direita. Direita. Não, direita é a mão pra lá. Como? A mão que você escreve, vai pra lá. Esse? É. Vai mais pra lá. Pra lá. Isso. Agora reto. Pra cima. Isso, põe, gruda agora, gruda. Ei! Ah, caiu. Pega de novo, pega do chão de novo. Tava aqui. É. Aê, Joaquim, aí. Tá aí. Agora ele tá vindo. Quem vai agora? Muito bem, amor. Pera, segura o rabinho lá que a mamãe vai falando. Mamãe tá aqui do lado, tá? Ó, não pode tirar. Eu vou ficar aqui do lado, ó. Eu vou ficar aqui do seu lado. Abaixa a coisinha? Abaixa aqui, tem que ficar com o olho preso. Não, deixa a mamãe amarrar aqui, ó. A mamãe tá aqui do seu lado, a mamãe vai falando, tá? Vai falando, é aí, tá chegando. Aqui é melhor mesmo, é aí. Aí, mais pra baixo, Aí, pra cima um pouquinho. Pra cima. Um pouquinho só pra cima, um pouquinho. Ele tá vendo? Um pouquinho pra cima, vai. Pra cima, Josué. Coloca pra cima, rapidinho. Vai, Josué, coloca pra cima. Vai pra cima, a mão. Pra cima, vai. Ô, Joaquim, você é na frente, Joaquim. Coloca a mão na frente. Pra cima. Aí, pra cima. Ai, Josué, amarra só um pouquinho. Vem de novo. Que é isso? Não, mas... Quantos pontos? Quem? É Manalva. Quantos pontos o time preto e ovo? Tô contando ainda, João. 3. Não, 10. E nós somos 30. Manalva. Manalva, uma capa de almofada. Sim. Vocês estão perdidas. Tá, e o terceiro lugar? Ah, o Eliade também empatou com a irmã Alva. Ele empatou com a irmã Alva. Ali, ó. Como não tem muita coisa de mulher, de homem, então vou dar a caixa de pão. Eliade. Seu primo. Eu quero ver. Você quer um? Ó, a filha que ganha. Eu também. Olha lá, vou dar um sorriso pra câmera. Vai sim, ó. Ganhamos. Então, parabéns. Obrigado, gente. Deus abençoe vocês. Abre. Nós ganhamos. Eu vou dar só um. Nossa, tá ganhou. Nossa, ganhou. Ó, só um você divide com o Joaquim. Tá bom? E aí, esse aqui eu vou dar pra mamãe. Calma. É igual. Depois a gente come. Não, é só essa bolachinha. Só come, depois a gente come. Tá bom? Tá bom, mas eu posso. Depois eu deixo. Depois. Quem vem? Os três ganharam. Os três da equipe Rock participaram e fizeram um ponto. Representa a equipe rosa? Presente. Os três que fizeram o ponto da equipe rosa.
Foi. É tudo da sua família. Ó, é o irmão Gabriel, tá. A Bárbara e o Joaquim. Ah, aí, ó. Vocês que ganharam aquela hora aí. Ó. E esse aqui é o da... Ó, e esse aqui é o prêmio da equipe. Ah, tá bom. Tá? Porque o prêmio da equipe. Vai cair, João. Você vai cair, João. Não abre esse aqui, não. Pega um bico. Depois a gente come. Cada um. É um pra cada um. Aqui, ó. Pai, pai. Pai, fala da mamãe. Eu vou pôr aqui, depois... Agora da equipe preta. Ô, Josué. Josué. Ô, Josué. Josué. Pega no chão aqui, bem, ó. Pega aí no chão, pega. Aí, bota no lixo lá, ó. Ali, ó. Ó o lixo aí, ó. Bota lá, ó. Olha, joga aí. Depois, você já comeu o bicho. Ai, eu ainda não. Ó, Maria. Vou. E o sabonete. Vou dar um sabonete pra mim. Cansado. Hoje eu tivesse ganhado mais também. Né? Oh, vou dar um sabonete pra irmã nova também. Se ele entrar? Segundo. Cadê? Cadê meu papel? Eu tô vendo um papel aqui. Tá. Esse aqui é meu, né? Vou pra Gabi também, que ela participou. Foi bem ativa. E depois da equipe. João, espera um pouquinho, João. Segundo lugar. Filho, tem que dar pras irmãs. É o. Cadê a irmã Esther? Tá lá pra baixo, bem. Cadê pra ela? Então tinha o Miquel também. João. Foi a mamãe. Mamãe que abriu. João. Ó, João, um é seu. É o seu. Aqui, ó. Não, uma coisinha. Você quer Miquel? Ó, esse aqui é o prêmio do Miquel. Ela tá ganhando tabuleiro. Ô, João, sai da frente, João! Aí, João! Joaquinzinho! Ô, Joaquinzinho, sai daí, por favor! Aí! Ó, prêmio da Esther. Você ganhou? Oh, eu joguei tudo aí no banheiro. Deus abençoe. E agora? Ô, irmã, você recebe do Felipe? Felipe? É, ou ele eu recebe sei. Do Felipe? Não, okay. Acabou. Ah, pode Felipe! Tá brincando, ele não quer nem saber de prêmio, não. O Miquel ganhou o prêmio? Já levou. Ganhou, já levou, já. Então, o Miquéia já recebeu. E tem o prêmio da equipe. Nossa, o prêmio da equipe. Como é que eu vou fazer o prêmio da equipe? Eu tenho que dar uma coisinha pra casa. Alguém ganhou alguma coisa? Meu marido? Seu marido ganhou o bis, acho que já comeu. Ah, já. Um bisinho? Peraí. Um bisinho? É, e ele também não ganhou. O Gabriel ganhou. Ganhou sim. O que eu ganhei? Ah, ele vai ganhar. Ela ganhou essa bonita tudo. Nossa, eu tava com isso. Ó, tá filmando você lá. Aquela. Ó, o prêmio que ele vai ganhar, ele vai dar pra mulher dele. Ah, eu já vim aqui receber isso. Que é dia das mães? Que é? Que prato bonito! Esse é o prêmio. Sério? Do Gabriel. Ai, eu... Desculpa. Prêmio do Gabriel. Eu não sei, então pode ficar tranquilo. O João vai receber o sabonete pela participação dele. Oh, gostou, João? Aí, João, vai dar pra mãe. Vai dar pra sua mãe? Eita, que gostoso. Daí, João, que a gente tinha seguro. Essa pessoa não, direto na mãe dele. Viu, lembrou da mãe dele. Olha só. Ó, o Joaquim já recebeu. O Ad já recebeu? Já. Já, né? Vai ser duro, sabe o que eu tô pensando? É. Tirar o apito dele. Não vai ser fácil, né? Vamos, Esther! Felipe já recebeu, né? Oi? Felipe já recebeu. Bom, sobrou umas prendas aqui. Eu vou sortear em alguns, tá? Vou preparar e vou te chamar. Ó, as meninas que ajudaram na marcação dos pontos vão receber um presentinho.
Vai ganhar um presente por ficar sentada. Sem choval. Obrigada. Um abraço. Um abraço. Feliz dia. Pai e filha vai de carro, né? De moto. Porque hoje não tem. Tem mais demora, né? Bom, gracinha, né? Então, então o resto sobre a rotina, quem que sobrou? Então, um, dois, quem mais que participou? A Lorena não ganhou nada. Aqui, a Lorena vai ganhar um bicho do grupo. Quem mais? Caixinha vazia. Ai, gente, mas todo mundo ganhou um negocinho. Chega a sair com o pão. Não tem nada. O irmão Ronaldo não ganhou. A Lorena não ganhou, Isaac. Ô, irmão, o Ronaldo ajudou, Madalena. Ô, Madalena, o irmão Ronaldo ajudou, lembra? Ô, Madalena, o irmão Ronaldo ajudou como juiz, aí. Vai. Ele dá pra esposa dele. Vai dando. Cadê, irmão? Vem receber seu prêmio, o senhor dá pra sua esposa. Coisa boa! O senhor dá pra sua esposa. Não adiantou nada. Não adiantou nada. A Lorena. Então, pra Lorena. Cadê o irmão Isaac? Foi embora, teve que ir embora. Teve que levar o irmão. Vai em paz, vai. Humilde ainda, falou que ganhou presente demais. Vamos ver agora. Aqui, irmão Zé. Cadê o irmão Zé? Deus abençoe. Oi, irmão Zé. Igualmente. Vem ganhar um sabonete. Pra tomar banho, mano. A partir de hoje, você toma banho cheiroso. Fica cheiroso pra Maria. Tchau, vai com Deus, irmã. É o filho da minha amiga. É o menininho de camisa azul. Vai com Deus, irmã. Até a próxima. Ela ganhou a lembrancinha da Bárbara, né? Lembrancinha lá. Ó, só sobrou o sabonete. Ah, eu entrego o sabonete pra ele. É de participação, tá? Aham, eu entrego pra ele. Tira a bola daí. Acho que é, todo mundo ganhou, né? Certo, então? Tá todo mundo satisfeito? Todo mundo feliz.